tocando o garejo. Pela vez, agora eu acho que a outra mulher.
muito bem. Eita, gente, eu quero convidar vocês a partir de meia-noite, certo? Uma pega mais ou menos uma hora. Para o dia amanhecer vai ser um corredor topado ali no Planalto, viu? Lá no Carrinho da Areia. E estou tocando lá e estou fazendo aquela festa bonita, viu? Beleza? Vamos todo mundo para lá, para o som, para nós fazer a festa. Beleza? Cacau do Gado, vai cantar um, bora, Cacau. 40 anos brincando de mundo afora, já tem pelo passado, já tem isso.
o tratamento. Pelo tamanho do copo se conhece o bebedor, pelo contrário do pole se conhece o tomador. Esse é sua sombra, meu olhar namorador. Já sei quem é meu amor, linda morena, morena bela. Bela morena, és tu, ora se é. Se tu quiser, arruma as coxas agora, que nós vai embora depois desse arrasta-pé. Fugiu do Ita, esse aí fugiu do Ita. Fugiu do Ita, mãe. Eu tenho certeza que mãe deu vazio lá e passou pela primeira porta. Quero ver a minha doida, me quer bem. Eu não troco a minha doida pela doida de ninguém. Eu gosto tanto de doido que fiquei doido também. Doido eu, doido meu bem. O doido de mais carinho, doido vai, doido vem. Se aqui desachou doido aqui não fica ninguém. Não fica ninguém. Quero ver a minha doida, me quer bem. Eu não troco a minha doida pela doida de ninguém. Chega aqui a ver de cabeça quente, tu vejo umas coisas dessas, é minha cara de rir, rapaz. Eu não perco isso nada. E é bom demais. Se meu bom Deus permitir, vão com Deus pra casa que a gente vamos com ele pra nossa residência também, né? E amanhã, a partir de 24 da manhã, até as 5, estou lá na Líder falando do Cultura na Praça de hoje, tá bom? Dia dos namorados, tem forró dos quatro cantos aqui de Arapiraca, certo? E o nosso amigo Ednei Silva filmando tudo a partir dessa hora. Seis horas já está no canal dele para você assistir o Cultura na Praça de hoje, a segunda edição, dia 12, dia dos namorados. Um abraço a todos, o nosso amigo Paulinho aqui com o pessoal da Secretaria de Cultura. E o equipamento estouro, minha mãe, dona Alcina, tchau. AMEA! CTMA! Tudo misturado junto. É. Tchau, gente. Um beijo no coração e até segunda, se você me Deus com você. Tchau. E aí, beleza, né? Bora. Belezinha, meu amigo. Aqui no meu amigo.